Oi, gente, tudo bom? Aqui quem fala é a Jéssica Guedes e esse é o seu canal sobre Lei da Atração. Hoje eu tô aqui para dar mais uma dica de aplicativo gratuito e muito legal. Foi uma descoberta recente para mim, mas que eu já gostei muito e por isso resolvi compartilhar com vocês. É um aplicativo muito completo que vocês conseguem encontrar através da Play Store. Eu não sei, para ser sincera, se dá para baixar no iPhone, mas vocês podem procurar. E o nome desse aplicativo é Meu Subconsciente Lei da Atração. Eu vou mostrar para vocês por dentro, para que vocês vejam, e eu vou deixar o link aí embaixo na descrição para o aplicativo, tá? Para o app. Agora, sem enrolação, vamos aqui para a telinha do celular? Vamos lá? Bom, gente, agora que nós já estamos aqui no celular, eu vou mostrar para vocês qual é o aplicativo. Primeira coisa, se não der certo através do link que eu vou disponibilizar, vocês podem vir aqui na Play Store, vocês vão vir aqui e vão digitar Lei da Atração, ele já está até salvo aqui. Olha só, existem vários aplicativos, mas o que eu vou sugerir é esse daqui, ó. Este Meu Subconsciente Lei da Atração, com esse logo. Eu já vou abrir aqui, vocês, claro, vão instalar no celular de vocês. E aí ele vai abrir essa tela. A tela inicial deles, essa daqui é muito bonitinha, né? Toda cor de rosa e tudo mais. Vem essa frase: agradeça todas as coisas do universo. E logo abaixo eles disponibilizam vários botõezinhos, olha só: afirmações, lei da atração, quântica, técnicas, mentores, histórias, e-books, mídias. Eu vou mostrar para vocês cada um deles. Eu só não vou me aprofundar muito por um motivo. Se eu me aprofundar muito, vai ficar muito longo esse vídeo. Eu acho muito melhor que depois vocês baixem. Ele é totalmente gratuito. E aí vocês vão, acessem todo o aplicativo e conheçam direitinho todas as informações que tem aqui, tá bom? Olha só, nós vamos começar por esse primeiro botão que é o de afirmações, afirmações positivas. Como vocês podem ver aqui, existem inúmeras afirmações. Por exemplo, afirmações para amanhã, que é esse primeiro aqui. Aí ele traz várias afirmações para amanhã. Eu sou uma pessoa forte e saudável, estou sempre bem disposto e feliz. Eu nutro meu corpo, mente e espírito de forma saudável e positiva. Enfim, aí eles disponibilizam essas afirmações aqui. Agora vamos supor que você queira atrair um amor. Atrair amor, olha só. Aí já vem outras afirmações focadas em atrair o amor. Ó. Tem bastante afirmações aqui. E pela fonte aqui, ó, essa daqui, por exemplo, é a fonte da Louise Hay. Então, são afirmações positivas da Louise Hay. Então, aqui, olha só, tem para amanhã, tem para noite, atrair amor, prosperidade, saúde, sucesso, relacionamentos e romances. Tem bastante afirmações, vocês vão poder todos os dias acessar aqui e ver qual afirmação positiva conversa mais com vocês, tá bom? Vamos voltar aqui. O segundo botão é o de lei da atração. Vamos clicar nele. Aqui dentro de lei da atração existem várias informações. Olha só quantas informações, é bem completo mesmo, ó. A ação inicial, guia da lei, apometria quântica, arquétipos de Jung, barra de Axis, bioquinesis, que eu já trouxe aqui no canal, né, para vocês, ó, Kybalion, chakras, co-criação, tem muita informação, olha só. Vamos aqui, por exemplo, em arquétipos de Jung, tá? Aí aqui vem, ó, a origem da palavra arquétipos, o herói, fora da lei, são tipos, né, de arquétipos, bobo da corte, criador, o inocente, a pessoa comum. É, por exemplo, aquele cara aqui, ó, o explorador. Aí aqui vem embaixo falando sobre esse arquétipo, olha só, maior medo, estratégia, fraqueza, talento, lema. Então, a gente pode passear aqui entre todos esses arquétipos, conhecer bastante. Ó, mas tem muita informação aqui, eu acredito que vocês vão gostar bastante. Aqui o terceiro botãozinho, quântica. Ó, as leis do universo, centelha divina, colapso da função de onda, desdobramento do tempo, entrelaçamento quântico, física quântica, salto quântico, mecânica quântica, olha só, eles já se aprofundam mais aqui. As leis do universo, eu vou clicar aqui, ó, são várias as leis que o universo tem. A lei da atração é apenas uma delas, né? Ó, sobre as leis, a lei do pensamento, a lei da oferta, a lei da atração, a lei do recebimento, a lei de aumento. E aí, se a gente clica em uma delas, por exemplo, lei do pensamento, aí aqui tem toda uma explicação a respeito de como funciona a lei do pensamento. Assim vai para cada uma das leis.
Voltando mais um pouco, aqui vamos agora em técnicas. Aqui nessa parte de técnicas é muito legal também, porque eles disponibilizam várias técnicas de lei da atração, olha só. Bolha dos desejos, a carta mágica. Pelo que eu vi aqui em carta mágica, esse modelo de carta mágica é de Napoleon Hill, que eu chamo de carta universo, que eu também já falei aqui no canal. Já falei tanto sobre a carta mágica, que eu chamo de carta mágica, quanto a carta do universo, que é esse modelo aqui que Napoleon Hill traz no livro dele. Então aqui ó, tem o passo a passo, é bastante informação. Ó, bolha dos desejos, eu usava bastante essa meditação, tem inclusive no YouTube, é muito legal para você visualizar o seu desejo e soltar para o universo. Ó, co-criação curadora, efeitos Zenão, eles falam sobre efeitos Zenão, a técnica 55x5, ó, a técnica 369, que recentemente eu trouxe inclusive aqui para o canal. Aqui eles trazem também os mentores, ó, mentores quânticos. Aí aqui eles falam sobre Grigori Grabovoi, Joseph Murphy, Nikola Tesla, Neville Goddard, os ícones da co-criação, tem bastante coisa aqui. Vamos supor que eu queira saber mais sobre o Dr. Joseph Murphy, que eu gosto muito, inclusive. Aqui tem uma biografia do Dr. Joseph Murphy, olha que legal. O poder do subconsciente, o estado de espírito, ó, de acordo com o Joseph Murphy, muito legal. E aí vocês podem ver um por um aqui depois, tá? Outra parte que eu achei muito legal, histórias. Aqui em histórias, são as pessoas que acessam o aplicativo e que disponibilizam aqui, ó, a própria história com a lei da atração. Então, você pode, tem que, em sua história, você pode deixar a sua própria história, as coisas que você já manifestou com a lei da atração, para inspirar outras pessoas. E nós temos aqui, ó, 24 histórias que você pode ler. Vou clicar aqui, ó, em cheque quântico. Oi, me chamo Clotilde, tenho 35 anos, algum tempo atrás comecei a praticar a lei da atração. E aí ela vai contando aqui toda a história dela. E aí você pode deixar a sua história também. Aqui em e-books, eles disponibilizam alguns e-books, pelo que eu vi, predominantemente de Neville Goddard, ao seu comando, introdução, parte 1, parte 2, parte 3. Também tem aqui a ciência de ficar rico, ai que legal, tem aqui separado por capítulos. E para finalizar, nós temos aqui a parte de mídias. Nós temos tanto músicas aqui, que são mantras, meditação, batidas binaurais, enfim, olha só. Se você clica aqui, por exemplo, meditação, tem da meditação 1 à meditação 5. Então, você pode vir, clicar aqui, dar o play. E começar a ouvir aí a meditação. E aqui tem os vídeos. Os vídeos são de um canal do YouTube que, pelo que eu entendi, são dos proprietários desse aplicativo. Quem criou esse aplicativo também tem um canal no YouTube, eles disponibilizam, ó, inúmeros vídeos aqui. E aí você pode também conhecer mais o trabalho deles no YouTube. Vou voltar. Aí, para finalizar aqui, eles disponibilizam um botãozinho para compartilhar, para dar ali a nota, né, na Play Store, para seguir nas redes sociais. Tem, pelo que eu vejo, um plano premium para deles, né? Que eu não sei exatamente o que contemplaria, mas já tem bastante coisa no gratuito e informações sobre o aplicativo. Outra coisa aqui em cima, se você quiser, você pode clicar aqui e procurar por algo específico. Vamos lá, Neville, por exemplo. Aí já aparece tudo que tem no aplicativo sobre ele. E aí, gente, gostaram da dica de hoje? Muito legal, né? Se vocês gostariam de indicar algum outro aplicativo dentro de lei da atração, meditação, coloca aí embaixo para que os outros inscritos do canal vejam e possam se inspirar. Não só os inscritos, né? Como eu também, para que eu possa ver aí. E às vezes é um aplicativo que eu não conheço, eu posso começar a acompanhar, né, baixar no celular e, enfim, é muito legal isso. Eu acredito que essas ferramentas só nos ajudam nesse processo. Se você já gostou do vídeo de hoje, deixa o gostei embaixo. Também já se inscreva nesse canal, lembrando que nós temos vídeos todos os dias aqui no canal. E nós estamos também no Instagram, como canal
canal.jessicaguedes, @canal.jessicaguedes. Eu vou deixar o link aí na descrição. Se você quer receber também no seu celular uma notificação sempre que sair um vídeo novo por aqui, temos um link para o Telegram. É só você clicar lá, pedir para se inscrever, que aí você passa a receber uma notificação no seu celular sempre que sair um vídeo novo por aqui. Aí você fica por dentro de tudo, tá bom? Gente, eu agradeço do fundo do meu coração por vocês terem assistido até aqui. Um super, super, ultra, mega beijo. Tchau, tchau!